Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal para vocês. Paratizinha 2010, 1.6, 8 válvulas, galera. Esse carro veio para mim por meio de uma indicação. O cliente tava com esse carro andando normalmente, fez até uma viagem. Trocou a correia dentada, o carro parou, passou a apresentar problema no sistema de injeção eletrônica, luz da injeção acesa, tá? Levou no outro rapaz, fizeram o ajuste da correia e mesmo assim o carro continuou apresentando. Ele tá dando erro no sensor de fase. Vou mostrar pra vocês. Tô pegando ali o sensor de fase. Tô pegando também o sensor de rotação. Vou mostrar pra vocês aqui, galera, o que que tá dando no scanner. Vamos aqui para o NAPROzão. Vamos consultar a avaria. Ver se consegue ler. Tá aí, ó. P1338, banco 1, sensor de posição do eixo de válvula, interrupção, circuito a massa, curto-circuito, tá positivo, aliás, algo positivo, beleza? Então, já vimos que no Simplo, ele dá a saída do sensor de fase, dá no 15º dente, tá? Aqui, galera, ó, 15º dente, tá? Do ponto A ao primeiro ao ponto B, tá? Dá 15 dentes. Então vamos ligar esse carro aqui, pegar com o rantecão, vamos descobrir como é que tá a situação aqui. Liga, por favor, aí, macho, uma partidinha. Pode ligar, pegou não, pode ligar aí. Beleza, segurou. Vamos travar essa imagem aqui no lugar favorável. Vamos lá, galera. Beleza, aqui dá pra nós ter uma ideia, beleza? Pode ligar, por favor, lá, macho. Galera, olha só o tamanho da diferença que tá isso aqui. Essa saída aqui, galera, vou botar um cursor aqui e mostrar pra vocês. Deixa só me ver se por acaso esse canal não tá invertido. O canal amarelo, pera aí. Canal 1. É, não tá invertido, tá certinho. Então vamos lá, aqui tá o cursor do tipo vertical. E aqui tá a saída do dente, galera. Olha só onde tá batendo. Ele teria que tá batendo aqui no 15º dente do lado de cá. No entanto, ele tá aqui, ó. Vamos ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá dando 11 dentes pro lado de cá, tá? Aqui não é um defeito no ponto da correia dentada. Na verdade é a polia que toca o sensor de fase, tá, galera? O sensor de fase é tocado pela polia auxiliar do motor, aquela polia que em outros tempos tocava o comando, tocava o distribuidor. Nesse caso aqui, esse carro está fora de ponto na correia, mas não necessariamente a parte inferior com a parte superior. Está fora de ponto a parte do comando que toca o sensor de fase, beleza? Irei passar para o cliente aqui o orçamento. Se ele aprovar, eu vou estar corrigindo isso aqui, atualizando vocês. Tamo junto, abraço. Vamos lá, galera. Mais uma etapa no procedimento da paratizinha. Mostrar para vocês o ponto de correia desse carro. Vejam vocês que aqui na polia, galera, tem... Vamos tentar focar aí. Isso aí, ó. Tem um O e um T, tá, galera? O, T. Tá? Quando não tem essa flange aqui, galera, por trás aqui tem um ponto também, tá? Tem um furinho na polia que bate com a parte superior aqui da tampa de válvula. Beleza. Então vamos aqui pra parte de trás. Veja aí, galera. Tem um OT também no volante. Então, como eu já havia previsto, o ponto de correia desse carro com relação à parte superior e inferior do motor tá em cima, tá? Outra coisa que eu vi errado aqui, galera, a tensão dessa correia, tá? Motor AP não tensiona desse jeito, galera. Essa correia tá hipertensionada, tá? Aqui detona tensor, danifica a correia no tempo. E o que mais incomoda é o barulho, galera. Fica uma barulheira aí de RAM raspando madeira, que é horrível. Vou mostrar pra vocês lá embaixo onde tá o verdadeiro problema desse carro, tá? Deixa eu tentar entrar por baixo aqui, galera. Vou tentar pegar pra vocês. Aqui... Não tem perreps. Veja aqui, galera, que aqui tem uma seta, olha só. Tem uma setinha aí, tá?
tentar colocar o dedo nela aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Virei que tem uma seta. Deu pra focar aí, né? A seta tá aí. Essa seta tem uma outra marcação que bate de frente com ela. Vou mostrar pra vocês onde foi parar essa marcação aí. Olha lá, galera. Tá lá em cima. Vou tentar pegar pra vocês verem. Olha aí, tá vendo? Essa marcação aí em amarelo. Isso aí tinha que estar batendo com essa seta, galera. Por isso é que tá dando aquela diferença toda lá no osciloscópio. O carro tinha que dar aí 15 dentes, tá? Após a falha da roda fônica. Tá dando aí, eu contei, não lembro mais, 10, 12 dentes aí na parte contrária, tá bom? Então a gente vai estar colocando isso aqui no local. Já atualizo vocês, tamo junto. Vamos lá, galera. Mais uma etapa do procedimento da paratizinha. Veja aí que se encontra no ponto a parte do comando de válvulas. Também tentar focar para vocês verem lá. Olha lá, galera. Também tá no ponto a parte de baixo ali, a parte do volante, do motor, a parte do eixo. E aqui na frente, galera, veja que essa seta, ela bate em frente a essa bolinha, tá, galera? Tem um OT também, mas o OT não bate. Ela tem que bater em frente a essa bolinha aí, com essa seta, beleza? Então tá aí, ó. Esse ponto, galera, dessa bolinha aí, refere-se ao ponto do sensor de fase, tá? Se o carro ficar sem a referência da fase, o carro fica todo doido, oscilando a marcha lenta, perdendo até performance em alguns momentos, porque a central de injeção fica sem a referência no momento exato de mandar o combustível, tranquilo? Sem falar no consumo elevado, tranquilo? Já atualizo vocês aí, falou! Veja aí, galera, a tensão da correia da paratizinha. Olha aí, galera, não pode ser muito apertado, nem muito folgado. Veja aí que ele tem aí uma tolerância, tá? Isso aqui é a hora que aquecer um pouco o motor, a tendência era esticar um pouco, tá? Por isso não pode ficar muito esticado inicialmente, beleza? Já atualizo vocês. Conclusão do procedimento da paratizinha. A carinha tá funcionando suave. Sinal do sensor de fase, sensor de rotação e cabo de vela do cilindro 1. Vamos ver aqui, galera, na tela do osciloscópio. Rantecão comendo na alta. Vamos pausar essa imagem. Beleza, imagem pausada. Vamos pegar a referência com o cursor a partir daqui, galera. Tem que bater aqui na subida desse dente grande aqui do sensor de fase, beleza? Então vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, conforme fala o Simple Online. Vou mostrar para vocês aqui, galera. Ele fala aqui, ó, que bate no 15º dente, tá? Se contarmos aqui, realmente vai dar no 15º. Tranquilo, galera? Então tá resolvido aí.